Acho que mais à noite um pouco vai chover, hein? A live caiu de novo. Olha o porquê disso, velho. Galerinha, vamos continuar. Já tudo certo. Não deu certo. Bora. Bora.
a pedazos! Vamos embora. Tá ligado. E o prato ali. E a bala? Usar a pistolinha. Pistolinha. 127 bala na pistolinha. Ligado. Aqui não é trabalhar assim, fiado. Vamos ver se a gente consegue pegar esse tesouro aqui. Boa. Ah, pô, esqueci dessas paradas, viu, tio? Sim. É, galera, tamo junto, é nóis. Teve uma quietona na live aí, como vocês sabem, mas...
dar um tirão em você, fio, daqui, viu? Nós aqui é assim. Tá? Fala tudo, cansado. Essa bomba aí quer agarrar a gatinha. Caixinha ali ainda. Aí. É o forasteiro aí. Gavola da porra. Tá. Não daria essa não, rapaz. Explodiu. Vamos ver. Não deixa nada, viado. Uxi. Vamos ter que voltar tudo de novo. Tá ligado. Ameaçando a garota. Agora ela tá olhando pro lado. Nossa. Vou dar uma escapetada. Tá ligado. Aí agora eu vou fazer. Na última, o que viu? Nada a ver, tá nada de último aí.
Tá certo, irão dar meio. Esse aqui eu não posso pegar não. Nessa aqui eu posso. Não, esse aqui é o leão também, velho. Isso bem que eu tenho algum momento aí, né? Aí. Agora sim, galera, nós vamos coletar as paradas. O bom que nós temos algum momento aí, né? Vai a gente e o outro. Tô encontrando um bocado de coisinha por aqui, galerinha. Tem essa aqui, tá ligado? Tem essa aqui, não é um... Não vai. Tá com a jaqueta, o look do leão aí lá. Ei, pombo. Continua voltando, boa. Vou continuar, galerinha. Uma conhece a outra.
Aí quer dizer que a parada aí tá no último botão, era? É, pô. Quem disse? Hay un rumor que hay un Quem falou? Extranjero entre nosotros. Nuestro jefe es extraño. Si la plaga es... A coruja, ela não gostou não. Mas tinha um público na anime, você não quer abrir, quer abrir no seu, não sei o que no seu. Mas é você que até para monetizar isso vai demorar e muito, você não acredita. Que não é Madara José, não era nada mais jogar desse aí mesmo. Aqui eu não tô fazendo. Mas aqui não passa não, é certeza. Rapaz, era pra nós dar uma moto velhinha, né? Perguntar alguém se ele quer vender aquela pra eu ir pagando a ele. Cadê ele? Porque ele disse que ele iria comprar outra. Oi, pai. Hein? Welcome. Got a selection of good things on. What are you selling? Aí também não dá certo, né? É demais, né? Come back anytime. Qual? Mas ali é a vista, né, Pio? Aqui.
Hey, menina. Uma velhinha mesmo, meu. Hein? Enfrentei esse cara aqui, não. Ah, sim, eu até lembro que não enfrentava ele. Aqui não é assim. Pergunta ela se o Theo não sabe quem é que se alguém tem aí. Sistema operacional. Nós estamos com 64. Eu tinha que chegar pelo, no mínimo, galerinha, uns 180k ou 200k para nós poder comprar a arma, tá ligado? Eu acho que nós não conseguimos comprar ela tão fácil assim.
fazer um teste, galera. Vamos fazer um teste. Vamos descer aqui. Vamos salvar, tá ligado? E vamos vender tudo e vamos ver quanto a gente consegue. A good, what are you selling? Is that all? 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 Ah, I'll buy it. Is that all? Ah, is that all, stranger? Is that all? Ah, I'll buy it. Is that all? Is that all? Is that all? Thank you. Come. Back any time. Selling. Ah, is that all? Ah, I. That is that all strength? Is that all strength? Vai tá quase lá, galera. Is that all strength? Thank you. Vai tá quase lá, fio. 266 mil nós tem. E todo no caso tá faltando quanto? Mais ou menos 33k de 10 moeda. Tamo junto, nós chega lá, nós chega já, nós chega lá, galerinha. Vou puxar o load aqui. Pai. Manda ela perguntar ao Theo. Diga ela que se o Theo souber quem tem uma moto meio desemplacada, esse negócio assim é besteira. Pra ir pagando, aí eu. Não anda pela estrada. Ah!
agora. Oh, vai. $15,000. Que rolada do... Olha, não. É $15,000, galera. Com entre com... Com o garoto... Terminamos mais uma. Então, de novo. Among all the people involved in this. Tem, nós não comprou. Nós fomos buscar o negócio pra fazer o chá, velho. Então é melhor fazer um chazinho, né? Um bordozinho aí. Como é, vai? Rapaz, é bonito demais. Vou mandar minha mulher cortar o cabelo igual o da Ida. Mas também é assim demais, Pio. Não, não é igual a homem. Uai. Galera, eu acho que aqui eu consigo achar os 33K. Vamos ver se a gente consegue encontrar, tá ligado? Matando! Não, não, velho. Não, não, não. Essa aranha não, velho. Boa aranha do inferno. Aranha, viado. Volta, volta. Por aqui, galera, naquele pique e coletando todas as paradas, tá ligado? Eu vou andar por todo canto aqui, eu quero ver se a gente consegue achar. Correndo,
cara, não, no caso o cara mata o bicho, né? Sai daqui agora. Pesquisar os negócios aqui. Hein? Aí sim é melodia. Eu acho que nós temos, galerinha, a parada suficiente pra pegar. E aí, o negócio agora é achar um local pra salvar, tá ligado? Vamos ver se a gente encontra um local pra salvar ali em cima. E se a gente encontrar um local pra salvar, a gente ia fazer o teste. Mas eu acho que pegamos. Vamos ver se não encontra a parada lá. O mistério. Tem um ali. Ainda tem outros negocinhos aqui. Eu acho que tem um perfuminho. Acho que não, perfuminho é só com o garotão, né? Mais flash. Abre. Thank you.
sé cuál es cierto de día. No, no hay voto. Vamos ver si a gente consegue aquela arma lá naquele pique. E aí, cara? Não vê nele. Selection. Não, tem que fazer logo as combinações, né, velho? Isso aqui. É aqui a gente já faz todas as. Vai, velho, pô. Não era. What are you selling? Is that all? Is that all? Is that all? E aí, galerinha, será que vai? Quando chegar antes das armas, a gente para. Thank you. As armas agora. E aí? Vamos vender o quê? Deixar as armas. Vamos ver. Deixar as armas e o. Vamos vender. Isso aqui não. Vamos vender 3 desse. Ia dar 3 contos. 6 desse. Ia dar mais 12 contos. Nós temos um rubizão. Temos uma pedra verde. Uma pedra vermelha. Temos a máscara de 20 contos. Temos esse aqui de 8.500. Temos esse aqui também de 10. Nós temos 200k. E aí, galerinha? Não vai não, viu? Vender. Não vai não, viu? Se for, vai. Aí você pede, vamos lá. Vamos vender essa. Agora essa. Is that all, stranger? Is that all? Thanks. Is that all, stranger? Obrigado. Is that all, stranger? Thank you. Ela vai botar 9 desse. Is that all, stranger? 22k. Thank you. Já dá, já, galerinha. I'll buy it. Thank you. What are you? E agora? Vamos comprar. Vamos comprar a Tilda. Cadê ela? Thank you. E aí, galera, tamo liso, mas saca. Infinity amando. A Infinity amando o outro, cara. Tá ligado, galera. Já consegui naquele piquezão. Então, objetivo concluído no modo Aidan. A gente pegamos a metralhadora infinita. Vamos dar aquele salve. Já tava fácil. Agora aqui vai estar um absurdo, né? Equipar a garota. Ah, galerinha, aqui só tem um copo. O cara não sai daqui.
Dessa. Tem que pegar esse material, só vou pesquisar onde é nesse material aí pra nós. Flechas. I love meu Juju. Selection of good. What are you selling? Is that old? Is that old? Is that old? Thank you. Is that old? Thank you. Come back anytime. Agora nós já estivemos no Juju. Thank you.
prende essa mulher lascada até aí embaixo, amarrado com uns cordão. Oi? Café é vida, hein? Bem, queria poder gravar os vídeos da gente, só que só eu quero pensar nas coisas. Telefone nós tem, só quer gravar assim? Pare, pare. É. Jack Krauser. Então, pé de zerado novo. Welcome. Got a selection of good. What are you selling? Is that all? Is that all? Is that all? Is that all? Thank you. Come back anytime. Come along.
Este é o show da luna. Do meu.
Então, ele tá aparecendo mesmo com... Isso aqui é de USM? Tá igual. Bate.
welcome. Got a selection of good. What are you selling? Is that all? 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 Thank you. Vamos ver quantas bichas ela consegue juntar dessa aqui. Come back anytime. Tá curtindo desse ovos. Ah, eu sei o que é. Ah, não, velho. Acredito não, vacilei. Era pra ter recarregado o sangue, tá ligado? Agora eu acho que vou começar o chefe todo, velho. Era pra ser quanto?
gigantesco. Ele tá de capacete, será que explode? Dura. Capacete de Jocão. Carretel. Meu quê? Hein? Outro negócio, menino. Tá pensando que se ganhar eu vou pegar, é? Que isso? Até nisso. Que isso? Talk. Die, comrade! Ada! Well, if it isn't the bitch in the red dress. Looks like we have the upper hand here. Ajuda, garoto, senão tu tinha morrido. You may be able to prolong your life, but it's not like you can escape your inevitable death, is it? You knew each other? More or less. Maybe it's about time you told me the reason why you're here? Maybe some other time.
Fui embora. Vamos pra última. Eu acho que é o último chefe, velho. O último chapter. Leon S. Kennedy. Perhaps the most essential part of this mission. This story wouldn't be complete without him and his formidable survival skills. He has what it takes to survive against overwhelming odds. I've seen him do it before. And he's improved since then. Practically a genius, he has smarts and he knows how to use them. On top of that, his service as a government agent has toughened him up. All with behind the scenes to make him think he's the primary player here. Vamos continuar. O último nós era já ele, velho. Salvar, sim. Meio pra você, quando for entrar nele. Pra quando você for entrar nele, tem que parar de ser burra. Não é o e-mail que você usa num código normal, não. Tem que criar. Não, tem que criar um e-mail. O cara cria um e-mail e bota aí. Se botou o seu, botou o meu, não tá dando certo, que nem você que botou o meu. Então tinha, já tinha feito já. Got a selection of good. What are you selling? Is that all? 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 Thank you. Come back anytime. Subir aqui é guerra, fiote. Galera, você tá ligado? Aqui é a última, né? Outra vez que eu tenho que conhecer. Não, filho. Não vou dar aqui depois de você, não. Deixa eu me jogar alguma coisa. Fácil, ó. Então essa metralhadora também tá sendo.